Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O vídeo de hoje trago para vocês uma receita de máscara potente para você estar passando no seu rosto e também nas suas mãos, gente. Essa receita é uma máscara facial que ela vai eliminar suas espinhas, é um peeling natural, clareia sua pele e além disso é um botox natural. O vídeo de hoje eu trago para vocês uma máscara facial utilizando vários ingredientes que você tem dentro da sua cozinha e que vai te trazer um efeito maravilhoso para sua pele. Se você está chegando aqui agora, eu convido a você a se inscrever nesse canal, curtir o nosso vídeo que é muito importante. Meus amores, então para começar você vai precisar de um pepino. Você vai pegar esse pepino e cortar em rodelinhas, estou adiantando a receita, levar até o seu liquidificador e bater com um pouquinho de água até virar um suco de pepino, tá? Depois disso você vai precisar aqui, gente, de o gel de babosa, mas você pode estar usando a babosa mesmo, aquele gel da própria babosa. No caso eu estou usando esse gel aqui que é comprado, tá? Mas você pode estar colocando o gel da babosa. Somente uma colher mesmo, não precisa mais. Continuando, vamos acrescentar um pouquinho de pó de cacau. Pode ser o chocolate em pó, mas no caso eu estou usando cacau, tá, gente? Aquela colherzinha bem pequenininha, não precisa ser muito, é só um pouquinho mesmo, tá? E também vamos precisar, gente, de... Vamos acrescentar 2 colheres de leite, tá? O leite pode estar gelado mesmo e vamos fazer uma misturinha. Depois de fazer a misturinha, você vai vir com aquele suco de pepino que eu falei para vocês baterem no seu liquidificador, tá? Olha, você pega esse suco aqui e vai colocando mais ou menos a quantidade que você quer, tá? Pra fazer. Essa mistura, que é a máscara, você pode guardar na geladeira e utilizar novamente, tá? Durante a semana, tá? Então, você vai colocando aí a quantidade que você deseja. E depois disso, vamos acrescentar... Aí, você acrescenta de 1 até 2 colheres de gelatina sem sabor, tá? Mistura bem e leva até o micro-ondas por 30 segundos. Ela vai ficar nessa consistência aqui, tá? Mais ou menos 30 segundos, gente. E depois disso, você já pode aplicar na sua pele. Confere se não está muito quente, tá, gente? Não deixa passar de 30 segundos. Então, após isso, vamos aplicar por todo o nosso rosto e também pelas nossas mãos para prevenir e eliminar o envelhecimento da nossa pele, da mão e do rosto. Meus amores, então depois de você aplicar essa mistura na sua pele, deixa agindo aí por volta de 15 minutos. Você pode estar fazendo essa receita de 2 até 3 vezes durante a semana. Além de prevenir a sua pele contra as espinhas, é um peeling natural, tá? E também vai clarear a sua pele e também, além disso, é um botox natural, tá, gente? E tem um colágeno aí que está ajudando com a gelatina sem sabor, tá bom? Gente, se sobrar a misturinha, você pode deixar na geladeira e requentar por 30 segundos. Sempre faça um teste se não está muito quente, tá? Para não estar queimando a sua pele. Pode estar aplicando no seu rosto, nas suas mãos, tá bom? E depois disso, depois de secar, você vai retirando, tá?
com todo o cuidado possível as camadas da película que faz a máscara. Gente, essa receita é maravilhosa, eu espero muito que vocês tenham gostado dessa dica, de mais essa receita que vai ajudar aí a cuidar da sua pele. Se você gostou dessa receita, deixa o seu gostei, comentem aqui o que vocês acharam. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!